Dirigindo em Belém do Pará 24. Avenida Pedro Miranda. Travessa Marise Barros. Travessa Marise Barros.
Avenida João Paulo II. Travessa Barão do Triunfo. Travessa Barão do Triunfo. Passagem Valdir Catauaçu Nunes. Travessa Mauriti. Travessa Mauriti. Avenida Perimetral.
Está gostando? Então não esqueça de dar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho para notificação de novos vídeos. Avenida Perimetral. Avenida Perimetral. Universidade Federal do Pará.
Universidade Federal do Pará. Universidade Federal do Pará. Gostou? Então não deixe de dar aquele like e se inscrever no canal.